tenho. Não me impeça de ver o que anseio, que a morte de tudo que acredito não me tape os ouvidos e a boca, porque metade de mim é o que eu grito, mas a outra metade é o silêncio. Com as que as palavras que falo não sejam ouvidas como prece e nem repetidas com fervor, apenas respeitadas como a única coisa que respeita um ser humano inundado de sentimentos. Porque metade de mim é o que eu ouço, mas a outra metade é o que calo. Que o medo da solidão se afaste, se torne ao menos suportável. Que o espelho reflita em meu rosto um doce sorriso, que me lembro de ter dado na infância. Porque metade de mim é lembrança do que fui, a outra eu não sei. Que eu não seja preciso mais do que uma simples alegria para me fazer aquietar o espírito. Que o teu silêncio me fale cada vez mais, porque metade de mim é abrigo, a outra metade é cansaço. Que parte que a arte nos aponte uma resposta, mesmo que ela não saiba, e que ninguém tente complicar, porque é preciso simplicidade para fazê-lo florescer. Porque metade de mim é plateia, a outra metade é canção. E que minha loucura seja perdoada, porque metade de mim é amor, e a outra metade também, autor desconhecido. Obrigado.